fica a toalha. Saudade do meu jogo. Bom, tudo bem. Você me ajuda nesse jogo do comerciante Dom? Obrigada. Bastam palmas 3 vezes. Saudações, bravos investidores. Sou a Condessa Clarabella, a mestra das artes místicas. Ousam jogar o jogo da memória das cartas? Vou dizer o que precisam fazer. Deem uma boa olhada em cada carta, porque vocês terão que lembrar onde cada uma está. Tem 2 cartas com coração, 2 com losango e 2 com estrela. Agora, façam o possível para se lembrar de onde cada uma está. Isso! Estão prontos para jogar? É um coração. Agora precisamos combiná-la com a outra carta do coração. Você lembra onde o outro coração está? Será que está aqui? Não, esta é a do losango. Mas quem sabe, talvez esteja aqui. Você acha que é a outra carta com coração? É, eu também. Isso, esta é a outra carta com coração. Muito bem, achou o par. Agora, esta é a carta com o losango. Encontre o par. Onde está a outra carta com losango? É esta aqui? Não. Não é a carta com losango. É a da estrela. E que tal esta carta? E aí, o que você acha? É, eu também acho que é a segunda carta com losango. Você arrasou! Agora vamos dar uma olhada nesta carta. É a carta com a estrela. Então aquela só pode ser a outra carta com a estrela. Você está... Conseguiram! Vocês ganharam o jogo de memória das cartas. Muito bem, pessoal. Esta mesa aqui de vida é o show. Ai, não. Ai, mas o que você está fazendo? Vamos ver o quanto você é corajosa e esperta, Margarida Trevina. Não vai pegar esta peça do quebra-cabeça, porque você nunca vai me encontrar. Esse bafo é sorrateiro. Ele pode estar escondido em qualquer lugar atrás do muro. Que tal um Mickey objeto para ajudar a encontrá-lo? Vamos todos dizer... Ou todos! Ou todos! Qual Mickey objeto você acha que podemos usar para fazer o Bafo Safari sair do esconderijo? Bom, o Bafo Safari é um gato grande. E os gatos adoram brincar com lã. Vamos pegar a bola de lã. Está na mão, é só ação! Quero ver aquele gato grande ficar longe disto. Pega a bolinha, gatinho! Ai, não consigo me controlar. Ai, como meu coraçãozinho de gatinho adora uma lã. Ela é tão fofinha e confortável. É tão instintivamente divertido. E fala sério, perdi mais uma. Mas eu volto. Já temos 2 das 3 peças. Quantas mais precisamos achar? Isso! Só temos que pegar mais uma e aí podemos encontrar o Bubu Dourado. Não, eu já tive a terceira peça. Oh, sim, comerciante Dom. Você já teve a terceira peça do quebra-cabeça, mas você deu para a moça misteriosa na estação de...